Hello, meus inscritos e ainda não inscritos! Para quem ainda não me conhece, eu sou a Suzy e no vídeo de hoje eu trouxe para vocês uma personalização no Xiaomi sem instalar aplicativos, só com o que já vem no telefone. Mas claro, se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece de deixar o like para fortalecer o canal, compartilhe se possível e caso você ainda não seja inscrito, inscreva-se para ajudar o canal a crescer e porque ainda vem muita novidade por aí. E agora, sem blá blá blá, partiu personalizar? 1, 2, 3, let's go! Como eu disse, hoje eu vou personalizar o meu Xiaomi Redmi Note 11. Ele é azul escuro, quase um azul marinho, lindíssimo, eu acho ele muito bonito. E a personalização de hoje vai ser meio cinza, meio dark, meio black. E para isso, eu vou utilizar essa capinha preta que eu comprei na Shopee. Vou deixar o link dela na descrição desse vídeo para vocês. Olha como fica linda. Perfeita. Eu andei testando os temas e a minha tela inicial tá meio bagunçada, mas essa aqui é a parte da última personalização verde que eu fiz sem instalar aplicativos aqui no Xiaomi. Bom, vou vir aqui para a primeira página. Eu utilizei essa barrinha do Google lá na outra personalização e eu vou manter nessa personalização. Caso você não saiba como adicioná-la, é só você fazer um movimento de pinça na tela, clicar em Widgets e buscar aqui o Google. Google é essa primeira aqui, vou puxar e colocar aqui na tela. A minha está dessa cor porque eu personalizei. Se você também não sabe como personalizar, trocar a cor e o formato dessa barrinha, tem vídeo no canal explicando. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo para vocês. Então, eu vou utilizar essa, vou deixar ali. E agora nós vamos entrar na lojinha de temas da Xiaomi e vamos baixar alguns teminhas. Vamos ver aqui na lupa e o primeiro que a gente vai buscar, AP EGA 14. Vem aqui na busca e é logo esse primeirinho aqui, APEGAM14. Vou clicar nele e vocês vão fazer o download, mas não vão aplicar. E vai baixar o próximo tema, que é o Mac OS Big Sur. Vai vir aqui na lupinha e você vai baixar esse aqui, ó. Mac OS Big Sur de Acmon. Eu já mostrei esse teminha aqui para vocês uma vez. Vai fazer o download e também não vai aplicar. Vamos voltar e vamos buscar pelo Mono Chromatic com CH, Cmudo, espaço número 14. E vai buscar. E vai aparecer logo esse primeirinho aqui. Nós vamos clicar. Monochromatic 14 de Ankur Tiwari. Então vocês vão fazer o download desse tema, mas também não vão aplicar. Vamos voltar. E o último teminha que a gente vai fazer o download é o Uni Kalen com K. Vem aqui na busca e só aparece ele mesmo. Vem aqui, clica nele e faz o download. Ok. Feito todos os downloads, a gente vai voltar e sair aqui e vai começar a nossa personalização. Como essa personalização é sem instalar aplicativos, eu vou disponibilizar as imagens para vocês lá no meu Pinterest. Não vou colocar no blog porque são só imagens, não tem widgets, então fica mais fácil lá no Pinterest. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo para vocês. E para quem ainda não conhece, esse aqui é o meu Pinterest. Aqui em Criados tem vários pins legais de ideias, pins normais, pins de personalizações, de viagens, de receitas, várias coisas que eu posto aqui e nos meus outros dois canais. E em salvos, vocês vão buscar pela pastinha Imagens de Personalização. Ela tem essa capinha. Vai clicar aqui. E essas imagens vão estar dentro de uma subpasta nessa pasta. Uma subpasta com o nome dessa personalização, mas eu vou deixar o link para vocês. E lembrando que,
Se você fizer uma personalização inspirada nessa, posta aqui no Pinterest, me marca que eu vou salvar numa pastinha toda especial chamada Personalizações Inspiradas nas Minhas e vou fazer um sorteio como forma de agradecimento por vocês acompanharem o canal e reproduzirem a personalização. Hoje eu vou pegar do lado direito, então vou dar mais duas passadas e vou pegar essa daqui. Essa aqui é uma tela de bloqueio de uma personalização inspirada na personalização que eu fiz sem instalar aplicativos. Eu fiz no Motorola, mas provavelmente a pessoa que reproduziu fez num Samsung. Ficou uma gracinha, adoro esse tipo de relógio. Vamos ver quem fez? Foi a Ana Hideko, a rainha das bolhas de teclado. Então, Ana, adorei sua personalização, ficou muito legal esse relógio. E você, não esqueça, se fizer uma personalização inspirada nessa, posta aqui no Pinterest, me marca, que quem sabe você também não aparece em um vídeo aqui no canal. E agora que a gente já tem todas as imagens e todos os temas, vamos à nossa personalização. Eu vou começar com a telinha de bloqueio. Então, vou vir aqui em temas, vou vir aqui no meu usuário, vou vir em personalizar, estilo de bloqueio, e eu vou utilizar a PEGA M14. Vou aplicar, vou bloquear a tela. Aí você vai dizer, ué, mas não é uma personalização, uma pegada de paleta de cores meio preta, cinza, assim? Mas a gente vai trocar o wallpaper. Então, a gente vai desbloquear a tela, vai voltar aqui, vai vir aqui em personalizar, vai vir aqui em Custom Wallpaper Selection e vai na galeria buscar a imagem que vocês vão baixar lá no meu Pinterest. Eu vou utilizar essa daqui, meio cinza, e quando você bloquear, vai continuar assim. O que acontece? Aqui tem o Custom Wallpaper, Temporary Solution for MIUI 14 that cannot directly change the wallpaper. Ou seja, se você tiver com a MIUI 14 e você não conseguir trocar o wallpaper diretamente por aqui, você vem aqui nesse botãozinho e aciona. E aí, vai ficar preto. Mas primeiro, vocês precisam acrescentar o wallpaper de vocês na opção de Custom Wallpaper. E se não funcionar, aí aciona aquele botãozinho. E aí, eu já gostei dessa tela de bloqueio, pra mim já tá legal, pra quem gosta, assim, de uma tela mais clean, essa tá ótima. Porém, se você vier aqui na barrinha e levantar, tem várias opções para você personalizar essa tela de bloqueio. Você pode usar a data na esquerda, no meio, na direita, você pode vir aqui no relógio e trocar a fonte do relógio. Tem várias fontes legais, e aí fica a critério de cada um. Você também pode deixar essa data mais transparente ou bem transparente mesmo, dá para ver bem pouco, ou deixar bem sólida. Vem aqui ó, no back para voltar e você tem a opção. Ah, sim, eu já acho que tá legal, vamos ver, só trocar. Mas você também tem a opção de vir aqui em widgets e escolher os widgets. E aí, se vocês quiserem mudar de widget, vem aqui ó, no menos do widget que você não quer e escolhe outro. Esse aqui, com a transparência no meio, não está aplicando direito para mim. Então, eu tenho que deixar tudo bem transparente para eles ficarem ali na tela direitinho. E aí, é a critério de cada um. Se vocês quiserem esse aqui e quiserem colocar um fundinho, vai dar certo. Eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar esse aqui que eu gostei mais. Vou vir aqui no back para voltar. E aí, você tem a opção de deixar o relógio no meio, na esquerda ou na direita. Eu acho que no meio fica mais legal. E aí, você pode voltar aqui em relógio para trocar a fonte agora que ele está menorzinho, que com os widgets ele fica um pouquinho menor. E aí, você pode escolher uma fonte diferente. Vamos deixar essa daqui? Ok. Você também pode vir aqui em ajustes e mudar aqui ó, a posição, a altura do relógio. Você pode colocar mais para baixo, pode botar um pouquinho mais para cima. E aqui controla essa barrinha, deixa ela maior, menorzinha. Aqui, se você quiser a data em inglês, ela parece que está em português, mas fica em inglês se você quiser.
Enfim, é que são ajustes, cada um vai fazer o seu. A minha telinha de bloqueio vai ficar assim, porque eu adorei, bem minimalista, mas com os widgets do iOS 16. Então essa daqui vai ser a tela de bloqueio. Vamos voltar. E agora nós vamos personalizar a barra de status, porque tá esse cinza bem feio. Vou vir aqui e vou escolher o Mac OS Big Sur, que eu já mostrei também para vocês em um vídeo. Vou aplicar e vamos ver como ficou. Bem black, bem legal. Gosto muito desse centro de controle. Feito isso, vamos voltar aqui mais uma vez. E agora nós vamos aplicar os ícones. Vou vir aqui em ícones e eu vou usar o monochromatic, porque eu achei bem legal. E vou aplicar. Prontinho, tudo aplicado. Agora vamos continuar a personalização da tela inicial. Vou remover esse aqui, vou fazer movimento de pinça, vou vir em widgets, vou vir aqui em relógio e vou buscar o relógio do tema Unicalen. Esse aqui, vou trazer para cá. Agora eu vou trocar o wallpaper da tela inicial para a gente poder regular a transparência desse widget. E eu vou utilizar esse wallpaper como tela inicial. Três pontinhos, plano de fundo, aplicar, tela inicial. Aplicado, vou sair e olha como já tá muito bonito. Vou puxar esse aqui para cima, vou tirar o Twitter aqui, vou remover, o TikTok também vou remover e vou pegar essas duas pastinhas e vou colocar aqui. E aí, vou pressionar aqui, vou vir em editar pasta e vou escolher a grande. Vou pressionar, editar pasta e vou escolher a grande. Agora eu tenho duas super pastas. Eu criei essas pastinhas com ícones pretos do tema, porque vocês podem perceber que nem todos os ícones mudaram, nem todos ficaram preto com prata, mais ou menos branco, cinza. Alguns ficaram coloridos, então eu criei pastinha só com os pretos, para ficar assim uma tela bem legal. E agora eu vou pegar, por enquanto, esses dois, vou descer essa pastinha, vou jogar esse aqui e vou puxar mais dois ícones para cá. Vou pegar esse aqui, vou puxar o galeria para cá, deixar aqui, e vou puxar mais um para cá. Vou puxar o YouTube e pronto. E o fundo das pastinhas está um pouquinho mais branco do que o do widget. Você pode vir aqui do lado esquerdo e regular essa transparência do widget. Eu acho que assim está bem próximo. E do lado de cá, se você quiser, você pode trocar a cor. Só que eu acho que se botar preto, vai combinar com a parte de cima, mas não vai combinar com as pastinhas. Então é a critério. Ou vocês deixam assim, ou vocês deixam assim. Como essa parte aqui é mais clara e essa mais escura, então eu vou deixar assim. Agora vamos para a segunda tela. Aqui eu vou remover essas pastinhas, porque eu não vou usar, elas estão coloridas. Ok? Remover esses ícones coloridos. Eu acho que eu também não vou usar esses daqui. Vou deixar aqui só para não virar a tela. E agora eu vou puxar alguns ícones desses pretos com prata aqui para minha tela e já volto para mostrar a vocês como ficou. Prontinho, puxei os ícones que eu queria, os que eu mais uso, deixei aqui certinho. Agora eu vou fazer um movimento de pinça na tela, clicar em widgets e buscar aqui o widget de galeria. Vou pegar o 2x2, vou jogar aqui, vou dar um toque e vou buscar uma das imagens que vocês vão baixar lá do Pinterest. Vou utilizar essa daqui, vou confirmar. Se você quiser, você pode abrir um pouco. Assim eu acho que tá ótimo. Vem aqui, concluído. E olha como vai ficar perfeito. Fica muito lindo. Vou fazer um movimento de pinça, widgets, e vou buscar a galeria de novo. 2x2, vou jogar aqui embaixo. Vou dar um toque e pegar outra imagem. Agora aqui tem duas situações. Para meninas, eu separei essa menina. E para meninos, separei esse rapaz. Então, cada um escolhe o seu. Eu vou escolher a menina, vou confirmar, vou deixar assim mesmo, não vou abrir, e eu vou deixar as duas imagens para vocês lá no Pinterest.
Vou concluído e pronto, ficou perfeito. E a imagem do menino é essa daqui. Agora eu vou fazer um movimento de pinça na tela, vir em widgets, descer aqui e vou buscar o widget do Spotify que já veio no telefone. Vou jogar aqui e olha como ele fica perfeito. Vou fazer um movimento de pinça na tela novamente, widgets, vou procurar aqui outro widget que também já veio, que é esse widget YouTube Music. Vou jogar aqui e olha como ele fica perfeito, ele super combina. Caso você não utilize o YouTube Music, você pode usar um outro widget. É que eu achei que esse aqui ia ficar mais perfeito. E antes de finalizar essa personalização, vamos ao teclado. Vou clicar aqui em temas e vou escolher, deixa eu ver, esse escuro padrão. Acho que tá legal. Aplicar. E olha como fica lindo. Super combinou com a nossa personalização. Perfeito. E agora, para finalizar, movimento de pinça na tela, widgets. E a gente vai descer aqui e vai pegar esse primeiro widget de música e vai puxar para cá e olha como fica linda. Uma tela dedicada a widgets de música e imagens de música. Eu achei que ficou perfeito, eu amei. Então, gente, essa foi a personalização de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de deixar o like, compartilhar, inscrever-se no canal se você ainda não for inscrito. E, como sempre, aguardo todos vocês no próximo vídeo. Bye, bye!